Vítor, qual é que é a sensação de estar no pavilhão Rosamonte? É muito boa, é a primeira vez que eu cá estou. O pessoal está a chegar, estou na expectativa que vai encher, que vai ser sucesso com João Lucas e Marcelo, e toda a gente vai pôr a mão na cabecinha cá no pavilhão Rosamonte. Quero vir mais alto. Boa noite! Vai em cima, em cima, toda a gente com os braços em cima. Vou bater palminhas com as mãos lá. E agora vai abaixo, vai acima, vai abaixo. Como é que é? Olha que gosto de ir à frente.